dizer: quem é este? Quem é este? Sabe quem é este, meu irmão? É Jesus Cristo de Nazaré. O Nazareno. É Jesus Cristo de Nazaré, o nome dele. E as aleluias eles começaram: quem é este? E quando fala, e quando ordena, até a tempestade se acalma. Até o vento se acalma e ele obedece. Ei, meu irmão, eu quero te dizer uma coisa. Quando Jesus fala, Satanás tem que obedecer. Quando Jesus fala para Satanás, quando ele fala para Satanás, Satanás tem que obedecer ao Elomestre. Você sabe por que ele tem que obedecer? Porque ele é o mestre. Ele é o mestre. Jesus é o mestre. Quando ele fala, Satanás tem que obedecer ao Senhor dos Exércitos. Quando ele ordena, aleluia, o vento tem que se acalmar. Quando ele ordena, aleluia, a tempestade tem que se acalmar. A tempestade tem que se acalmar na minha e na tua vida. Depois que a tempestade se acalma, sabe o que vai vir? Você sabe o que vai vir? A bênção e a vitória do Senhor. A bênção e a vitória do Senhor vai vir na palma da mão. A bênção e a vitória, aleluia, vão ter que vir na vida de cada um. Meu irmão, eu quero te dizer uma coisa. No meio da tua luta, você pode te dizer assim: Jesus, até quando? Até quando eu não aguento mais essa luta, Senhor? Meu Deus, eu não aguento mais, Senhor, mais enchimento se assoprando. Eu não aguento mais, Senhor, tantas humilhações. Eu não aguento sofrer mais, Senhor, de tantas calúnias. Mas eu quero te dizer uma coisa, meu irmão. Calma, meu irmão. Somente se acalma. É mais um pouquinho, porque depois que se acalmar a tempestade, o Senhor ele vai te dar a tua recompensa. O Senhor, aleluia, nos prova, aleluia, antes de nos dar a nossa bênção, antes de nos dar a nossa vitória. O Senhor ele começa a nos provar. O Senhor ele vem, aleluia, tacando com as suas provas. Ele vem com onda na minha e na tua vida, meu irmão. Mas depois que passa tudo isso, eis o hino da vitória não se pode cantar. O hino da vitória do ano você vai cantar.